Ah, isso aqui já tá no checklist, ó. Pode levar já. Já, pode. É. 6 quilos, né, Pedro? Eu tô aqui pra tô invejando os caras, velho. Vai só que alguém passar mal, põe no lugar dos caras, alguém, mano. Alguém passa mal aí, vai, mano. Nossa. Bora lá, mano. Aproveita lá, preto do caralho. Umas vibrações aqui, mano. Minha. Vamos aí, gente. Vamos aí. Tchau, Pedro. Vamos aí. Vamos, pra mim é RC Kingston. Essa é a nossa. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Diz aí, ô rato, o que você vai fazer? Eu vou chamar os babu pra me der. É, diz aí, ô rato, eu vou comprar um paralelepípedo pra me defender. Ele vai dar uma pra ele pra parar na barata dela. Ele vai dar uma pra ele pra parar na barata dela. E o motoca? Diz aí, o motoca, o que você vai fazer? Vou dar uma acelerada pra me defender. Diz aí, o motoca, o que você vai fazer? Vou dar uma acelerada pra não me perder. Estamos aí, né, com esse bate-bola monstruoso aí, um elenco ilustríssimo. Cara, pra viagem, espero que as melhores possíveis pra que a gente possa chegar vivo lá. É. O que é pra você embarcar pra Jamaica? 9 shows aí, sem palavras, né, Bill? Eu peguei o bonde andando, sentei na janelinha pra agora representar. Da hora. Tô ansioso, cara. Acho que você tem meia horinha? Head Strike. E aí, Fão, você tá realizando um sonho? Tô. É? O que é esse momento aqui, velho? Deu tudo certo até agora. Deu tudo certo até agora. Cara, eu sou muito agradecido por tudo que tem acontecido com nós. Porra, é uma puta honra, né, cara? Como os caras falaram, é um sonho mesmo, virando a realidade. Eu não sei quem espera a gente. Eu espero conseguir me comunicar, esse é o meu maior nervosismo. Aqui no Brasil já é difícil eu me comunicar bem. Em inglês. Resultado de muito trampo, né? Acho que é hora da gente começar a colher um pouquinho. Muito que plantar ainda, mas colher um pouquinho de fruto. Pra tentar mostrar um pouco do que a gente acredita, né? Enquanto músico, enquanto grupo, né? A expectativa é que continue nessa vibe positiva. A gente chegue lá e consiga fazer da melhor forma, mostrar o trabalho. Agradecido. Resolver, a coletividade sabe o que fazer. Essa é a nossa lei, me fez ser quem eu sou. Sabe, cê deve saber. Cê ficou sabendo que rolou na RC. Sabe, cê deve saber. Neguinho tá. I expect to the I max. Expect. To the maximum. You understand? Yeah. Já live Bob Marley countries. Acabamos de chegar aqui, o cara deu umas instruções para nós em inglês aí, deu uma enrolada nele. Ai, ai. Oh, e aqui temos a Lambique. Tamo aí tomando banho na Jamaica, não problema, vídeo mesmo. E vai lá vencer. Coração, ó. Isso,
Black Beats. Da hora. Eu não tenho nem palavra, cara. Eu só acredito na hora que eu pisar naquele palco lá e falar hello. Chegou aqui é porque fez por onde mesmo. Fez por onde, fez por onde. Por onde. 12 anos. Nada cai do céu, velho. É. Muita mudança, muita briga, né? Muito suor, dinheiro, muito trabalho. Né? E muito prazer. Uma hora também, os frutos vêm, né, mano? E vai vir mais. E daqui pra frente é só mais, né? É lógico. Vamos passar vários perrengues. A gente tá só começando, é o primeiro dia aqui, a gente nem sabe como é que vai ser, né? Às vezes a gente também pensa, pô, vamos tocar na Jamaica, nossa, o bagulho vai ser nos 30 e tal. Não é assim, né, mano? A gente sabe que é terceiro mundo também, no Brasil a gente passa veneno também, aqui vai passar também, né? A gente não tá na Europa, né? E... Mas a referência nossa é outra, né? De musicalmente. A referência é musical, né, velho? Tá atrás de estrutura? Tá atrás de estrutura. Quer tocar bem, quer dormir bem, comer bem, se vestir bem, estudar bem. Quem não quer, né, mano? Mas o que a gente veio buscar aqui é outra coisa, né? Viajar até aqui. Tudo, cara. Tudo foi aprendizado. Já valeu, cara. 5 minutos ali nesse auditório aí já cada valeu. Segundo, mano. Tá foda aí. Cada passo que a gente tá dando, a gente tá crescendo, assim, junto, sabe? Então é continuar crescendo junto, cara. É daqui para o céu, é limite, cara. É isso mesmo. Yeah, mano. Ice back. Nós temos uma viagem longa aí também. Ficou meio cansadão, mas vamos mudar o sangue agora. E a nossa chance de poder retribuir, né, mano? Tudo que eles forneceram pra gente, né? De conhecimento e tudo. Então acho que. Quantos não queriam estar aqui, né, hoje, né? Nossa, representar aí, a gente queria. Nosso mesmo, país, também. Nossa quantos cidade, nosso bairro, nossas famílias, tá todo mundo aqui. Torcida é grande, né, mano? Isso aí, mano. É isso aí. É família, mano. Tic-tac na Jamaica. Cuidado com o ratinho. Tic-tac, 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 babu! The band you're about to see, ladies and gentlemen, comes from Brazil. They go by the name of Baboom. They wanted to come to Jamaica and are particularly happy to be here because guess which music them love? Reggae! Jamaican music, yes. Ska is as influential to the Jamaican culture as samba is to Brazilian. I worked that out. Okay, it is the voice of the people that sings its history, its joys, its sorrows, and its beauty. And you know, although there are no females in the band, Brazilian ladies are Baboom. So, are you ready now? Yes. I hope you're ready because I am out of notes. Put your hands together, folks. Ready or not, here they come from Brazil. Baboom! We'll be right back.
durante a revelation. Queremos o direito de fala, mas de qualquer maneira. E a nossa língua não se dá pra como bobeira. From Brazil, we are very happy to be here, and we want to thank you, Jamaica, Jamaican people, for giving us reggae music, for giving us ska music, for giving us so much beauty. Thank you. A great opportunity for us. I don't have words. Portuguese. In Portuguese, we are saying in Portuguese. Yeah. Obrigado. Muito obrigado a todos vocês. Boa música. Yeah. Maybe you don't understand all the words, but I think music is a universal language. Yeah. Yes. Pode sentir, you can feel it. Okay. E aí, foi louco? Eu gostei. Foi louco, velho. A galera caiu na nossa. A galera caiu, conquistou. Foi do caralho, mano. Vai. Oh, vem a tiazinha. We are represents, Guilherme. Vem as tiazinhas ali dançando loucamente. If you wanna help, you help you. Have a beer here? Have some beers here? I love you. You are very nice and warm, yeah. Thanks, really thanks. I didn't see you. I was watching you. Yes! I was looking at you, you sound so beautiful. We are Okay. Wonderful. Thank you. Thank you. Tá aí. Arrasando o coração. Foi um jamaicano disfarçado, velho. Foi do caralho, foi muito louco. Foi da hora. Acho que a gente tem muito que aprender ainda. Nos próximos shows, fazer melhor. Kiko, gostaria que você que é representante da velha guarda, comentasse sobre o público que assistiu o show hoje. Mano, essa idade, só tô com o público 99% jamaicano. Old school. Agora, ó, mano, pra quem tocava
Toys lá na Vergueiro, mano. Com aquela grade caindo, a galera afogando lá, chegando tudo, tocava auditório. Pra quem imagina é quem mesmo, já passou nessa vitória. De 80 anos, mano. Isso é louco. Imagina quem já tocou nessa vitória. De plata, né? Nossa, sério? De plata. Mano, o cara tocou com o Barrington Levy. Isso aí já é a maior ideia, né? Esse aqui é o Aki, que é uma fruta com gosto de peixe, deliciosa, apimentado como tudo aqui na Jamaica. É peixe? O peixe é a fruta, né? Não, é o ovo. Não, é a fruta, velho. Aí tem um bolinho que parece um acarajé. Delicioso também. Uma banana meio que a milanesa, que é o mais pedrada de todos, por enquanto. Sim, é, a milanesa sem mesa. E as folhas. E é tudo muito apimentado, velho. Até o café da manhã. Consegue abrir alguém? I need a copy. Não é muito grande? But our festival was started by my husband, my late husband, who was a jazz man. He played trumpet. Yeah. Flugelhorn, Sonny Bradshaw. He played trumpet, flugelhorn, piano and bass. And he was a bebop man. He started the first bebop band in Jamaica when he was a young boy with his friends Ernie Ranglin and Dizzy Rees and so on, and Joe Harriet. We started the Ocho Rios Jazz Festival 22 years ago. And we started it as a kind of counterpoint to dancehall music that was coming on stream. So we started the Ocho Rios Jazz Festival together as a way of keeping live music alive. Yeah. Because the recording industry was taking over, but they were into just digital stuff, you know, and dancehall, as you know, does not have a lot of instruments in it. Horns and stringed instruments and woodwind instruments are not to be found so much in dancehall. Only electronic. Electronic and drum and bass, yeah. You know. So we started the Ocho Rios Jazz Festival for that specific purpose, to create a space for working musicians to keep working. We started it as a one-day event, so it was called the Ocho Rios Mini Jazz Festival at the time. And it grew. Within 3 years, it had grown to being a one-week festival. It has been an event that has taken place in different properties across the island. Kingston, Montego Bay, Ocho Rios, Port Antonio, Kingston. My husband died 2 years ago, in 2009, and I have been running the festival on my own ever since. And I keep it, you know, true to his vision. It is a live music event, as close to jazz and Jamaican jazz. This year, because it's Jamaica's 50th anniversary, the 50th anniversary of Jamaica's independence. Dando continuidade aí à turnê, saindo de Kingston, Four Seasons Hotel, indo para Ocho Rios. Rumo ao desconhecido. Go, go, man. Essa é outra Jamaica, mano. Outra Jamaica. Não foi bem isso que a gente viu no caminho. É surreal, né, mano? Pensar que existe um bagulho desse do lado de tanta miséria. Blessed. Estamos aí, volta do Ocho Rios, hotel fudidão, várias tretas, várias dores de cabeça, o outro que era assim era muito mais tranquilo de chegar. Estamos aí, do caralho. Tenor Felipe Viveta. Felipe. Para mí no se enterará, no se enterará. Disquitando la.
E já tem várias histórias pra contar, velho. Nossa. Tour.rar. Grande. Mas eu acho que o mais impressiona é a energia que a galera passa, assim. Você vai trocar ideia com qualquer um daqui, assim, você sente, assim. Eles são muito positivos, muito receptivos, assim. Você é impagável. Se chegar num lugar, ser muito bem recebido, muito bem tratado. Acabou de acontecer que eu encontrei um menininho desse tamanho, assim, jamaicano. Aí perguntou pra mim se eu era da Inglaterra ou se eu era americano. Eu falei, eu sou do Brasil. Ele, do Brasil? Nunca tinha visto um brasileiro na minha vida. Sério? Que legal, o que você sabe do Brasil? O Brasil é um país na América do Sul, com a bandeira verde e amarela, e tem um mundo no meio da bandeira com um monte de estrela. Eu falei, não. Agora que eu vi, você foi louco. Thank you, little boy. Goodbye, mano. Quase chorei, velho. Foi foda. Workshop de bamba, afoxé, incendeia maracatu. Vocês vão perguntar, e o samba? Agora incendeia. Incendeia. E como será? Mais uma nota sua no ar. E aí, mano? Acordei. Buenos dias. Good morning. Acordado já, fi. Acordado desde as. Das 7 horas da manhã, rapaz. Acordo cedo todo dia, acostumado a trabalhar. Pegar trem lotado. Você viu como é que tá o dia lá? Lá hoje. Lá fora? Tá, você quer no Brasil. Sabe o Abre de Sésamo? Abre de Sésamo. Mais uma vez é o que temos pra hoje, de novo. A gente não consegue ver trem lotado, não consegue ver. Não consegue nem lembrar. O Guarulho vai perder a referência quando voltar pro Brasil, velho. Agora que marcar show do Babu pro Guarulho vai ser foda. Tem que ser tudo presidencial agora. Agora é só 7 estrelas, não é 5 mais. 7 estrelas agora. Tem um futebol marcado aí com o pessoal jamaicano. Seleção jamaicana. A seleção jamaicana do hotel versus Brasil All Star. Yeah. Deal. Respect. Yeah, man. Respect, man. So, are you ready for this? No. Are you ready for this? No, we're not ready. Ready, man. You're born ready. Yeah. Oh, are you that band? Yeah. Yeah, are you playing tonight? Right. We was looking for you last night. We thought it was last night. We thought too. we had a confusion about the schedule. Oh, and okay. We'll play only tomorrow. Oh, yes. Why not today either? No. Oh, crap. Because we thought there was two nights to play. Okay, we'll look out for you. Okay. See you later. See ya. Que os caras não sabem. É que eu tenho a chave, mano. Meu mãe? Yes. Todo mundo para lá! Vai! Mano, trazer Jamaica agora, hein? Dentro de campo.
Acho que ele tá fudido. Os caras jogam toda segunda e a gente nem segunda-feira que tem o jogo direto não tá jogando. Going down. E a expectativa pro jogo aí, rapaziada? Expectativa vai ser um jogo fervente, porque a expectativa já vem sendo criada desde quando Brasil, a gente chegou aqui. A gente já te queria fazer isso quando saímos do Brasil. Ok. What do you think it will work? No, you put me on spot. Oh. I have to say Jamaica. You better not. Então a expectativa tá muito grande aí. Temos torcida contra. Acabamos de encontrar uma torcedora jamaicana aqui, mas... Ela falou que não quer escolher o lado, não. A gente comprou uma bola aqui nessa loja aqui. Uma bola muito louca. Dragon Boys. E a gente vai encontrar o professor para saber como é que vai ser a escalação, porque já tem todo um esquema tático contra os caras aí já. Já tá rolando, tipo... Número 2, número 10, zaga, já tem meio de campo, já tá tudo certinho, definidinho. A gente só vai encontrar o nosso Teco. O Teco? O Teco pra poder... Fazer o Teleco Teco. Aqui, ó. Olha só, o cara jogando ali, desastre, tá? Aí o camareiro pegou a bola assim. Fudeu. Ó, oh, velho, futebol ninguém atrasou, velho. Todo mundo chegou 15 minutos antes aqui, velho. Impressionante, né? Pode ter time with us, ok? Please, take time with us. Oh, you take time with us. You take it easy, man. Take it easy, man. We are musician, man. Soccer player. Ok. Oh, man. It's athletes. Let's go, man. Let's go, guys. Tudo de uniforme. Take it easy, man. Tomar surra aí, galera. Toque de bamba, e bamba, na casa do caboclo tambor que manda. Toque de bamba, e bamba, só pode a poeira levantar. Do caboclo tambor que manda, toque de bamba, e bamba, safari a poeira levantar, toque de bamba, e bamba. Foi um jogo difícil aí, a gente se suou, mano. Sou pra caralho, dá pra pela camisa aí. É isso aí, a gente perdeu o jogo, mas em pouco a gente deu sangue aí, deu suor, mostrou entrosamento e o jogo acabou aí. Foi bom, a gente... 10-9. A gente deixou o último gol, a gente deixou pra não ficar... Tá estranha as coisas por aqui. A iluminação tava muito ruim do campo. Isso aí foi uma malandragem dos caras, mano. Porque... Os caras ficaram no escuro, colocaram o nosso gol no claro. Os caras vieram tudo de preto. Toda a roupa, todas as cores de preto, assim. Né? Os caras. Alright, man, what do you think about the game? The game was a good game, man. Good I enjoyed. Yeah. Yeah. We should do it again. Next time we come to Brazil. Yeah, man. No problem. Yeah, no problem. Next time we come to Brazil. If I come to Jamaica, man. Yeah, man. We're going down. Down. Okay, I'm sorry, colleague. Right here. I'm right with you. Okay, you can put it right on the car, chair. Another person coming in who is inside, Just us. Thank you, man. Take care. You're part of the jazz group? Yes. Yeah. Oh, like, okay. Thank you. Jazz? Jazz group. Okay. Explicar, para fechou, né? Não, we're out of Ontem a gente foi jogar bola, tava todo mundo antes, 15 minutos aqui. Estamos indo tocar, já estamos 20 minutos atrasados. Poder da bola. Ah, cara, a gente tá 3 dias esperando pra tocar, né? Foi cancelado o nosso primeiro show. E a expectativa é muita expectativa, na verdade, né? São muitas. A gente tá... veio pra tocar, chegou aqui, não dá nem pra ensaiar, já ensaiar com baixo desligado e tal. E sopro só tudo no pelo, percussão, sem bateria, sem guitarra, fizemos no violão.
Mas é, acho que vai ser um arregaço lá, não sei como que é o palco ainda, não vi nem o que vai ser aqui, nem o de lá, mas eu espero que dê tudo certo. Olha a diferença, né, fora da muralha, né? É, mano. Aqui é já, mano. Sim. Olha que louco, mano. Imaginei. Parece que saiu um release no jornal daqui. É uma resenha do show de sábado que a gente tocou em Kingston. Tá bom, band, player do livro de Afro Brazilian and Jamaican Brazilian News. Afro Brazilian, olha lá. Isso aí. Da hora, hein, mano. Reggae Boys. Brazilian boys. Lion Paw. Yeah. So this is the Lion Paw. When I hold you like this and you hold me like this. You hold each other. Yeah, you can fall and I can fall. We hold up each other. Yeah. Valeu, meu. Razão. Como é que foi? Da hora. Foi diferente do que eu já fiz na minha vida. Porque tocar num país que não é o meu, e uma língua diferente, na rua, né? Diferente de tocar no auditório, as pessoas já vão pra ver a gente. Aqui não, aqui é na rua, é a intervenção, é o choque, né? É o choque. Algumas pessoas chegaram perto do palco pra dançar. Pô, isso aí foi impagável, meu. Aquelas crianças dançando, assim, né? É a música, né? Não importa o estranhamento, e aí acabou o estranhamento, assim, né? Pelo menos pra aquelas pessoas que chegaram, assim, né? A criança é espontânea, então, né? Pô, já chegaram pra dançar e pá. Foi muito louco. You often give us strength and I try for help another. You often know how to make things alright. And don't get up there and fry, cause strength is greater. Don't try, you know? Yeah, that's mine. Yeah, is it freestyle? Mine. No, it's a... Freestyle, that's freestyle. I don't write it down. What I got right down is more like put together. That's like freestyle, like what's going on the road. Boom! You just said what we were talking about. The Beach, Paragons aí, Alvinó aí, pelo gosto de Dorfão, ali no forno, no piano. Tô de primeiro, Rocksteady no hall. Fica aí.
aqui um pouquinho, entendeu? Barulhinho da tranquilidade aí na escada, jamaicano aqui ao vivo com o pessoal da igreja aí. Sensacional, velho. Que honra. Nossa senhora. Da hora, hein? Demais. Pega essa. Pega essa, mano. Aí eu chorei, né, na mano? Jamaica, velho. É, mano. Caralho, foi aí que escorreu a lágrima, velho. Um dos momentos mais bonitos da minha vida, sem dúvida. Foi uma pedrada atrás da outra. Calmou? Pedra sobre pedra, velho. Pelo amor de Deus. Que sonho de vida. Arrupiado, mano. Que honra, que honra. Um ensaio improvisado aqui, sem um lugar pra não ensaiar, né? Tem que caçar canto e tamo aqui ensaiando e... A gente não ia tocar no hotel? Aí, ó. Toca a hora que tocar essa porra aí, ó. Right here. Same here. Yes. You
Brasília learn from us. I need a truck. Depois de dar uma dormida violentamente nervosa, nós chegou aqui. Welcome to this jazz workshop presented by the Jamaica Oceanways International Jazz Festival in partnership with the Jamaica Cultural Development Commission, the JCDC. And we are Brazilians, we're not Jamaicans, so we will never make reggae like you. Yeah. So we start to assume. We started to assume that we are Brazilians making Jamaican music. So we mix the Jamaican music with Brazilian rhythms. There's a mix between African culture, Indian culture, and European culture in Brazil. We're going to show now a rhythm. It's called Afoxé. This is pandeiro, okay? This is how we play in Brazil. In the capoeira dance, capoeira fight. It's like a communication form with the dead. Big masters play in the world. A warning pattern.
may be Ian, it may be calling another player to play. This is the word. Agora a gente tá indo pro Glen Jazz Club, que é onde a gente vai tocar amanhã, pra ver lá como que é o lugar, como que a estrutura lá do pico lá. Jamaica aí, que abriu um bar depois de um tempo, falou de tocar, abriu um bar aí, sax na mão. Aí a gente chega e os caras fizeram uma bombinha com o nosso logo, sacaram bem a parada. Na festa, na sala, sem ostentação, blim blim, noite de gala, só quero um bom lugar pra curtir, então cola. Ah, quando você passa, vou dizer o que eu acho, ah, que vontade de, onde é que eu me encaixo, opa, desculpa aí. Dá mais espaço, me desembaraço, dá vergonha, eu me desfaço. Sabe muito bem o que se passa. Puta. Nossa, eu vou tocar. Tá na gringa, tem celular, velho. Vou tocar. O meu nem São Bernardo funciona. Gente, importante é isso aí. Tipo, esteja onde estiver, em qualquer parte do planeta, cara, não pode perder o contato nunca. Jamais. E a bateria também, vários problemas aí, Cássio. Você tem, ah, então já era. Tinha um problema do chimbal aqui, isso que resolveu. Mas vai fazer o quê? Problema de pedestal. Pegador pra venda, não pode. Se tivesse mais um pedestal, aí era. Tá lindo. Mas. Chamei, Cássio. Estou eu indo buscar o pedido dos meninos aqui. Aí encontro Vossa Excelência com um copinho de água. Vai eu experimentar esse copinho de água. Fiquei sabendo que é o que eles usam pra flambar a parada aqui, os rangos. O negócio pega mó fogo a parada. É água que passando no bebe. Fala aí o que é isso aí, mano. Isso é o rum jamaicano. 63% de teor alcoólico. Feito de cana. Essa é cana da braba. Oi, molha na boca e fica com ele, você vê. Tem cheiro de álcool puro. Mas é verdade. Mulher, álcool puro. The one who kills the guard. Yeah, the one that kills the guard. Tem pimenta até na cana, cara. Todo lugar desse lugar tem pimenta. Cara. Tudo é quente aqui. Tudo é quente. Só aquecendo aqui pra tocar bem, né? Precisamos, afinal, Jimmy Smith já tocou nesse palco aqui. Grande organista Jimmy Smith tocou aí, então a gente tem que fazer bem feito, né, bicho? Cismar. Isso aí. Isso aqui. My passport. E aí, Guaru? Essa aí é a conga nova aí que chegou? Então, essa aqui é o novo modelo de conga que eles usam. Tá aqui com afinação, ó. Tem uma afinação meio diferenciado, quando você aperta aqui é como se fosse um gatilho, você aperta aqui ela vai afinando, entendeu? A cafeteira faz parte? Então a cafeteira é porque é mó trampo pra você aqui, então até dar a tonalização certinha você toma um café. As popular as it was for the young people. Oh, this is for old people. But we don't think so. We like ska music, we like that, okay? We're always
black people. The owner of the house, give me the permission to start. Se a dona da casa me dê permissão. Se a dona da casa me dê permissão. Person who made baboon in Jamaica possible, and we have enough respect for this person. He's a great person, a great musician. Mina Hagen. Thank you.
between these two fingers. And acabou de fazer uma jam aqui uma vez, ele fez a tour com o Jimmy Cliff no Brasil, né? E no último de uma hora assim, não esperava, ele tava na casa, aqui com a gente aí, e as pernas tremeram pra caralho, mas foi bom pra porra, ele catou, tá com a gente os catalais, logo depois que a menina cantou com a gente, um outro som dos catalais, então isso aí, acho que o melhor tá sendo essa viagem, poder ter esse contato com as pessoas que foram aqui, que fizeram reggae assim, né, essas pessoas todas. E a gente poder estar tocando diretamente com elas, ter feedback delas. É, tá sendo muito bom pra gente ver uma pessoa com uma mina que já tá mais de 70 anos aí. Mais de 70 anos de música também. Se emocionando, cantando, dançando, o som nosso. E recebendo a gente como uma mãe aqui na Jamaica, não tem preço. Uma primeira missão foi vir pra Jamaica, eu acho que a segunda missão é poder retribuir e levar essa mulher pro Brasil. Porque tá sendo maravilhoso a vida inteira. The advertise was about the Father's Day show. Yeah. Right? But it didn't mention the name of yeah, the band. Yeah, but they mentioned the name of the band. Yeah, about this band. Yeah. Yeah, yeah. I said to my wife that they are Brazilians, they are staying at the hotel where I'm working. Oh. Yeah, man, I told them. Nice. O que foi o show hoje? O que, que o Glenn falou pra vocês aí? O Glenn falou assim pra mim, que ele tava tomando vodka. Falou pra ir firme com o saxofone barítono, gostou do som do sax, falou pra estudar que tem uma longa jornada aí com isso aí. Com certeza essas palavras aí. Valeu, Jamaica. E o que ele falou pra vocês? Que nosso som é different, but very good. Very good. Acabou de voltar lá do show do Glens. Show da hora. Foi mais uma das experiências únicas, assim, né? Que o lendário Glenn, que é o nome do bar, tava lá, ele era um jazzista, né? Tem toda essa história aí. É, jazzista das antigas. Enfim, né? Acabou de chegar aqui agora e vamos lá comemorar o aniversário do Caio. Está todo mundo. Eu tomei, ó, o barco amarelo. E a segunda estrela... Por favor, fica em casa, hein? Pronto. Pronto. Nossa, nossa, mano. Olá, mano. Ah. Ah. Puta, rapaz, é uma coisa de louco, né? 30 anos a gente só faz uma vez na vida. Na Jamaica? Na Jamaica, então, é só... Menos que isso. Aê! Como é que vocês dão uma dessa, mano? Uma boia seca assim no aniversário do cara, mano? Não, pega aí, mano. Moleque, pô, depois pode descer no bar, pode pedir qualquer coisa, moleque. Mas digo melhor então, galera, aí, ó. Quem quiser só descer, eu pago tudo hoje, meu nível. Aê! Um brinde ao Caião, então. É, porra, aê! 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 Aê. Saúde e paz. Saúde e paz, muito som, velho. Muita muito música. Som, muita muito música. Trem, véio. Véio. Spread muito the love. Pra registrar, tá marcado 10h30 e tá todo mundo atrasado de novo. Eu também. Peço desculpas aí a Mirna, mas a gente tá sempre atrasado, velho. Precisamos resolver isso aí. Vamos pro Brasil. Só ali, não é? A gente vai tocar no Turtle River Park hoje. Hoje é Dia dos Pais aqui na Jamaica. Provavelmente vai ter bastante gente, o pessoal que trabalha no hotel de esquivinha, o pessoal que viu na TV, porque teve divulgação na TV, teve divulgação em vários jornais. A galera diz que tem dito que vem, assim. Então acho que vai ser bem massa hoje, velho. Dia dos Pais, parabéns aí, papai. Tudo de bom pra todo mundo. Not bad. Come on, don't kill me.
Mais que especial aí, novos amigos jamaicanos. E aí, Cassião, como é que tá? Vai vendo, vai vendo. Olha o contraste: a chuva e o puta groove desse. So you all know Bill Withers. So. Essa chuva aí, ó, é o batizado do bagulho na Jamaica. Nada pra reclamar não, tio. The drum is the voice of the nature. Music is an element of nature. Yeah. Let's keep it alive. Teach us the name being. Say fly away, yeah, yeah. Rastafari, Babu, say fly away, a lot of percussion in your music. In Jamaica, no.
not like how you do. It's very strange. Yeah. Like you play reggae music and you infuse it with your Brazilian culture and vibe. Yeah, yeah. And we don't infuse our Afro-Caribbean. We don't use percussion in reggae music the way you use it. Yeah, but Akwaaba does it. Esse aqui é o nosso último fim de tarde em Ocho Rios. Faltam 2 dias pra gente embarcar pro Brasil, né? Hoje acabou a série de shows do Ocho Rios Jazz Festival. E com nada melhor que um fim de tarde desse pra. Um pôr do sol desse pra. Glorificar o momento, né? Olha aquilo ali, velho. Olha que lindo, mano. O Felipe falou pra gente, foi bem bonito, que ele queria retribuir um pouco de parte dele, porque ele teve um pouco da nossa, sabe? A gente tocou pra ele, a gente trouxe a música. A gente é artista, então, e a gente como artista não pode deixar que o dinheiro seja uma barreira entre a gente, pra ter uma troca de arte, uma troca de artes, né? É, mano, foi ali, velho, é pra cantar, e mesmo, whatever, só, porque antes teve, e é music, and die, é music. He just saw them on the yes? bookshelf. Oh, man. So, look at this. Yeah. Yuda. Well. Ah, man. Play a drum. Play a drum. Histórias se misturam, feito caldeirão em trance, esquecimentos e mentiras. E cai, quase não levanta mais. Ah, oh, mano, isso aqui é uma. Retribuição que a gente vai dar pro maluco aqui, que faz o trampo aqui no hotel, faz desenho, né? Ele expõe o trampo dele, ele via a gente passar, e aí rolou aquela troca de ideia, a gente falou que era uma banda e tal. Ele foi ver a gente tocar no Glens, no sábado, e pirou no som, gostou pra caramba, chegou junto depois do show, quis ver o berimbau, tocou berimbau, perguntou sobre os instrumentos e tal. E aí... A gente tá, o Alan tocou uma música pra ele agora, o cara deu uns desenhos pra gente, tá rolando mó energia da hora, assim, e a gente vai dar esse tamborim aqui, de presente pra ele. We want to give you one. Uau! Yeah. That's for you. This is called tamborim. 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 Yeah, give me that. Yeah, I'm going right here. All right, man. Yeah, we soon meet again. Yeah. Possibly in Brazil. Pessoal lá que a gente tocou ontem. Akwaaba Durmaz. Eles têm um grupo de estudos e dão aula de percussão e quer fazer misturar a gente com os alunos deles. Hoje à noite, né? Acho que é faculdade. Isso, na faculdade que eles dão aula. Não, assim são 2 dias em Kingston que a gente vai aproveitar bastante. Né? Vai aproveitar ao máximo. Porque aqui a gente fica meio que nessa do hotel, né? E de transporte para fazer as coisas. Então a gente não tá muito em contato com a Jamaica mesmo, né? Com o povo e tal, na rua. Algumas poucas oportunidades que a gente teve de sair foi jogar bola, foi às vezes ir no mercado, alguma coisa assim. E a gente acha que o que a gente ouve falar é que Kingston é mais movimentado, acontece mais coisa, é menos turístico, né? Então, vamos ver o que a gente consegue arrumar lá. Ah, já aumentou aqui, ó, aumentou de boa. Vamos ver se lá no Delta agora. Tá rolando um coralzão ali. Everybody!
Skate. Esses babos. Yes, and you said you are a wonderful person. You should be very, very nice. Very, very wonderful young people. Yes. Jesus, for all we do for me today, for all that you have done for us today. We thank you, Lord. We thank you, Lord. So you bring them mania,
that you bring these men all the way from Brazil. All the way from Brazil. They come here with their gift. They came here with their gifts. With their talent. With their talent. With their joy. With their joy. With a wonderful way to dance and sing in our bunununu's way. With a wonderful way to dance and sing in a lovely way. With the music. We share the drums, we share Africa in our music. We share different melodic constructs. We also have Iberian Peninsula influences, because Jamaica was under the Spanish before we went to the English. So the song the lady asked us to Althea asked us to play is a song where we mix the dancehall, the ragamuffin beat with the capoeira beat. Yeah, so it sounds like this. Chores mais.
Foi uma parada surreal. A gente foi, fizemos uma jam pros caras ali e tal, rolou todo o evento normal. Beleza, acabou. Trouxeram a gente aqui pro hotel. Na hora de sair com o carro não liga, parou de ligar. Aí tava ele e mais duas meninas. Aí ficou tentando ligar o carro numa cara. Aí de repente começou a cantar com a música do Bob McFerrin, Don't Worry Be Happy. Aí cantou ela inteirinha, tentou de novo ligar o carro, não foi. Falou, ah, vamos entrar aí, né? Entrou, um puxou um violão, aí de repente tá isso aí, tá rolando um som, as duas meninas cantam absurdamente, o cara também é foda, uma groove. Mas uma noite surreal, a gente saiu de uma experiência surreal, que foi antes, assim, fiquei arrepiado inteiro, quase chorei, intenso pra caralho. Ali a gente saiu falando que, mano, nada mais me surpreende, velho. Foi... caralho, né? Mais um. Último café da manhã da Jamaica. Pois é, cara. Tô até pensando em ficar aqui e perder o voo. Deitadinho aqui, de boa. Não sei nem que hora que é. Só sei que eu tô com mó sono. Voltando para Babilônia, rotina, chuva, frio, São Paulo. A gente saiu do avião, já pegou um busão lotado para vir até o aeroporto, aí já pegou fila para fazer o check-out, tomamos chuva, estamos em casa agora. É uma sensação estranha, porque é bom pisar aqui de novo. Assim. Sensação de dever cumprido. Feliz pra caralho. Primeira de várias, primeira de várias. Várias. RC. Nossa, a maior barata de todos os tempos, velho. Isso, velho. Você viu o tamanho, velho? O bagulho desse tamanho, um chinelo, velho.
Até as baratas daqui são bombadas. Vamos morar? Vamos morar. Vem no chão. Tá tudo gravado. Você viu? Já era. José, é o José que sapiu, é irresistível. Agora nós vai. Nós vai. É fogo, é fogo, é fogo! Fire, fire! Que porra é essa, velho? É fogo, é fire, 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 fire! Incendeia, mano! Ele já tá correndo, velho! É só, é só. Please, what's the thesis? Dois turistas, garçom Mussum. Garçom Mussum. Somos desejos. Minha falta de ética como o cara que tá registrando o documentário. Imparcialidade não é isso. Imparcialidade em primeiro lugar, né? A gente pegou o elevador lotado. Aí o maluco entrou com o goró. Trombou nos caras, derrubou o drink. Aí os caras foi... Motherfucker pro maluco, só te achando que tava falando sem o maluco entender, né, velho? Quem é os caras? Quem é os caras? O carinha ali de grande lock lá. Dá na árvore, não. Diga aí, ideia pra nós, como que tá sendo aí, ó. Filmar, como que tá sendo a viagem. Você não pode falar? Não. Não, o cameraman não fala. Não. Pô, Dan, assim não dá, meu. Você tem que falar um pouquinho também, você tem que participar, você não pode ficar atrás das câmeras o tempo todo. Ok. Ok.